Secretária Nacional de Direitos Humanos, como é que a senhora avalia o final do ano agora do governo Lula? Olha, nós temos um ano com muitas dificuldades internacionais, temos que administrar aí. A presidenta está indo agora esta semana lá para a reunião do G20, acho que é uma reunião importante, dada a situação tanto da Europa, também dos próprios Estados Unidos. Então nós esperamos, inclusive ela está, acho que tem grandes probabilidades de, na volta, ela anunciar o ministro da Fazenda. E estamos todos aguardando, Essa semana nós devemos encaminhar a nossa carta de demissão para deixá-la bem à vontade, para a montagem do seu novo ministério. Terminou o ano com aumento de combustível, Ah, mas o aumento, vamos e venhamos, 3%. Se tem alguém reclamando, tem... Se você pegar, por exemplo, em 2003, quantos litros de gasolina se comprava com um salário mínimo e quantos litros de gasolina se compra com um salário mínimo hoje, nós temos aí quase que uma dezena de vezes mais. E os desafios da Dilma agora no novo mandato, na sua opinião? Olha, eu acho que ela tem esta... Nós temos ainda, não é ela, é o Brasil que tem, esta questão ainda de continuar trabalhando numa lógica de não entrar no ritmo dos países que estão na crise, Porque os países que estão na crise estão aí demitindo, estão tirando direitos, e eu acho que esse compromisso ela colocou bastante claro na eleição, e vai honrá-lo. Eu não tenho a menor sombra de dúvida, ou seja, o Brasil vai enfrentar a crise sem desempregar nem tirar direito da maioria da população. Ela enfrentará uma oposição raivosa, o PSDB, não? Olha, como ela disse, tem que saber ganhar, tem que saber perder. Essa rapaziada aí, acho que eles não acostumaram ainda a perder, estão na quarta.